Amarro. Uma faca? Muito bem, muito bem. Levanta! O quê? Um guarda? Fala sério. Rolou! Foi um pouco. Ai! Agora sim. Tô por esse agora? Ai! Ai! Eu ganhei um pouco! Eu ganhei um pouco da casca do outro! Que? Costerejo novo? Que? Oi, guarda! Prisioneiro! Vem prisioneiro aqui! Vamos! Eu me rendo! Ai, ai, ai! Que? Peguei! Ai! Minha! Peguei! Ai! Ai! Peguei! Ai, ai, ai! Escolhi! Segundo eu tô melhor! Strike right! Strike two! Ai ai! Tem um passagem aí! Peguei! Mas guarda! Os inimigos escapa. Que? Ai! Se dói minha mão! Ai! Ai, se dói! Au! Ei! Ok! Não adianta. Au! Ui! O quê? Tá seco. Ai! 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 Mm-hmm.
Yeah. Oops. No. Confirm me. Yes. Yes.